só tem o Banco Inter. Me aponta um cartão que é de banco digital que é ilimitado. Não existe. Não existe. O mais próximo dele é o C6 Bank, que daria 4 acessos no lounge aqui por cartão e 6 adicionais grátis, né? O do Banco Inter já é ilimitado. Todos vocês sabem que o Banco Inter, ele tem aí as quatro versões de cartões, né? O cartão Gold, o cartão Platinum, o cartão Black, né? E o cartão Black Win, que é um cartão para investidor. O Gold do Banco Inter, para quem não sabe, ele é um cartão que começa a pontuar 0,25 para o Gold do Banco Inter. E ele não cobra anuidade. Mas para você ganhar o cashback desse cartão, você precisa cadastrar a fatura em débito automático. Senão você paga e não ganha o cashback. E não adianta você cadastrar em débito automático e pagar antecipado. Tem que acontecer o débito automático, tá certo? E assim você ganha o cashback do Banco Inter para esse cartão aqui, que é o Gold. Já o cartão Platinum do Banco Inter, você vai ganhar 0,50 se você cadastrar em débito automático a fatura. E aí você ganha, pagando em débito automático, ganha 0,50 de cashback de todo o valor que você gastou na fatura. E já o Black do Banco Inter é 1% e não precisa cadastrar em débito automático, tá? Então é 1% Black do Banco Inter e você não precisa cadastrar em débito automático este cartão, certo? O Black Win é 1,25 e você não precisa cadastrar em débito automático também. Só que o Black Win, agora eu vou explicar como que você vai ter esses cartões e os upgrades desses cartões. O Gold é a entrada principal do banco. Então você abriu a conta, de cara recebe um Gold, tá? E depois você pode fazer upgrades para o Platinum, para o Black. Já o Black Win, se você investir mais de 1 milhão ou mais com o banco, que é o segmento alta renda do Banco Inter, de investimentos, você ganha o Black Win, que é um Black diferenciado desse aqui. Eu achei ele mais bonito, logicamente, e o cashback é um pouquinho maior. Mas, mediante ao que o original está fazendo, acaba perdendo para o banco original, em termos de cashback. Porque o original é 1,5 para qualquer valor. E o do Banco Inter é 1,25 para qualquer valor. O que vai diferenciar para o Black normal do Banco Inter, para o Black do Win, é apenas o cashback. Porque todos eles não cobram anuidade. São cartões sem anuidade para sempre. O Gold, o Platinum, o Black e o Black Win, não existe anuidade nenhuma. É para sempre, anuidade zero. Se comprar, não paga anuidade. Se não comprar, não paga anuidade também. Se fizer upgrade e não usar o cartão, não paga anuidade também. Tá certo? O Banco Inter, ele é um banco que a custo-benefício, né? Ele se torna um dos bancos bem atraentes para quem não quer pagar tarifa de nada. Nem de cartão, nem de tarifa. E vocês sabem que dentro de poucos dias, eles estão testando já aí o modelo de empréstimo pessoal sem garantia. Igual o Safra vem fazendo, liberando geral aí empréstimo sem garantia. O Banco Inter também vai ter a linha de crédito pessoal para os seus clientes. Além do cartão, né, com limite, também crédito pessoal para os seus clientes. Bem, Leandro, como que eu faço para mim dar um upgrade no cartão Gold do Banco Inter se eu tenho esse cartão já há algum tempo e o banco nunca me deu uma possibilidade de upgrade? Vamos lá. Como vocês sabem, nos últimos tempos, o Inter ele deu uma evoluída muito grande na sua conta. Então, acaba que atropela algumas coisas e a gente acaba esquecendo que pode fazer isso ou aquilo outro, tá? E mediante a isso, você pode ser um cliente do Banco Inter visando ser um cliente Platinum mediante a conta de média alta renda chamada Inter One, que é uma conta que tem um gestor, né? O seu Advisor, né? Que aí é como se fosse um consultor do banco original, um representante que vai ajudar você através do e-mail ou por telefone, né? Então, sendo o cliente One, você tem direito de cara a ter um cartão Platinum, tá? Igual a esse daqui. Então, sendo One, você tem direito a solicitar o cartão Platinum, tá certo? Então, virei One,
Platinum. E como que eu viro ON? Vira ON através de renda, R$6.000 por mês, caindo no Banco Inter nos últimos 4 meses, de fatura, salário caindo no banco, você pode pleitear ser cliente ON, R$6.000 ou mais, tá? E a outra possibilidade é você investir R$50.000 e pleitear o Platinum também. E a outra possibilidade é ter um imóvel financiado com o Banco Inter ativo, acima de R$100.000. Também possibilita ser cliente ON. Essas são as regras para ser ON, tá? E ter um cartão Platinum do Banco Inter. Agora, a outra possibilidade é você participar da semana Inter Week, que aconteceu ano passado em outubro, e nós estamos acreditando que vai acontecer agora também, finalzinho de agosto, comecinho de setembro ou comecinho de outubro, né? É, o Inter Week é uma rodada de investimentos que você participa com pontos. Você faz investimentos, roda aquela semana de educação financeira. Se você completar a trajetória, você pode dar upgrade do seu cartão Gold para o Platinum, do Platinum para o Black, e também não paga anuidade nenhuma. Seria uma possibilidade também, tirando a opção do Inter One. Só que dessa vez, você só vai fazer o upgrade se você for Gold para Platinum e Platinum para o Black. Você não vai do Gold para o Black na semana de investimentos, né? A não ser que você tenha 50 mil investido, pegou o Platinum, roda para o Black. Aí é outros 500, tá certo? E a outra possibilidade do Inter é você ter os gastos mensais. 4 faturas pagas, quitadas, em dia, você vai pedir então o upgrade do cartão. Então, se você tem o cartão Gold, gasta em média R$5.000 por mês, então fechou o ciclo, 4 meses, 4 faturas de R$5.000 ou mais, você tem direito de pedir o upgrade para o Platinum, tá? E se você tem o Gold e gasta 7, 8 mil por mês, 4 faturas pagas, pede o Black. Isso está na cartilha do Banco Inter. Não é eu que estou inventando minha cabeça, não. Está na cartilha do Banco Inter, tá? É a política do banco fazer isso. Vocês podem puxar aí no manual do Banco Inter, tá? Essa é a cartilha deles. 4 faturas pagas, você transforma o cartão em upgrade. Gold para Black, Gold para Platinum, Platinum para Black. Tá certo? Por gastos mensais. E a outra possibilidade é você fazer investimentos. 50 mil pega o Platinum, 250 mil você pega um Black, que é esse Black aqui que vocês estão vendo na mesa, tá? Bem, Leandro, e os benefícios para isso? Que uma coisa, eu fazer investimentos, gastar minha energia, canalizar minhas energias para poder ter esse cartão do Banco Inter, mas vale a pena? Vamos lá. O Banco Inter trabalha só com a bandeira Mastercard. Ou é Gold, ou Platinum, ou é Black. Tirando o consignado, que não vamos considerar, né? O Gold deles é 0,25, né? Para você ter um cashback. E você não paga nada para ter o cashback. Você usou o cartão, está em débito automático, vem o cashback. Você não tem que comprar programa para poder ter o cartão. Ele é de graça e ele te dá cashback de graça. Então acaba sendo um ótimo cartão para quem não tem a possibilidade de ter um cartão melhor. Então ele é um cartão de graça, que não tem anuidade, que retorna para você benefícios. Tanto usando no shopping do Banco Inter, quanto usando fora do shopping do Banco Inter, como usando fora do Brasil. Ele é um cartão internacional. O spread desse cartão é 1%. Ele usa como base o dólar turismo. Então ele dá ao Banco Inter uma briga feia aí. Se você pegar o Nubank, por exemplo, é 4% o spread. O Banco Inter é 1%. Né? Então, e o Banco Inter dá cashback de volta de graça no Gold. Né? Então você tem um cartão que é top, né? E vai que vai, não é verdade? O Platinum do Banco Inter, ele te dá 0,50. E o spread dele é 1% também. Né? E também te volta o cashback tranquilamente para você aí, só pagar em débito automático. Então, tem um retorno legal para você também. Show de bola. Né? E já o Black do Banco Inter, ele te dá 1% de cashback de graça. Você não tem que comprar nada para poder participar do programa. Usou o cartão, 1% volta para você. Né? Só que o melhor de tudo isso, só para que vocês saibam, se você tem esse programa aqui, ó, vou mostrar para vocês. Se você baixar esse aplicativo chamado Mastercard Airport, é o Mastercard Experience. Né? Você baixa o aplicativo e vai entrar aqui o meu, vou mostrar para vocês.
Você baixa o aplicativo do Mastercard Airport e vai aparecer para você, por exemplo, cadastrar o cartão do Banco Inter. Quando você cadastrar o cartão do Banco Inter, você vai ver que ele vai mostrar um selo, um símbolo, que ele é ilimitado. E aí vocês vão enxergar dessa forma aqui, ó. Vocês vão ver aqui, ó, Lounge Key Mastercard, e vocês vão ver que ele vai mostrar para você, deixa eu ver se ele vai mostrar aqui o meu. Ele vai te mostrar aqui, ó, meus benefícios, visitas ilimitadas, tá? Não dá para esticar porque a tela eu tô no aplicativo, não vai deixar eu esticar. Mas aqui, ó, vocês vão ver aqui, ó, esse símbolo do ilimitado, tá? Aquele S, né? Deitadinho aí. Então, vocês vão ver ilimitado. O que é ilimitado? Para que vocês saibam. O cartão, ele é ilimitado às salas VIPs do programa Lounge Key. Então, você vai baixar Mastercard Airport. Eu vou escrever para vocês verem aqui, ó. Mastercard Airport. Ó, só baixar isso daí, ó. Coloquei agora. Mastercard Airport. Baixe esse aplicativo, cadastre o cartão do Banco Inter e vocês vão enxergar que o cartão é ilimitado para acesso às salas VIPs do programa Lounge Key. Você, titular, e 4 cartões adicionais inteiramente grátis. Ou seja, o cartão não tem anuidade. O cartão te dá acesso ilimitado à sala VIP do programa Lounge Key. E o cartão te dá 4 adicionais inteiramente grátis. E te dá ainda 1% de cashback o Black normal e 1,25% Black Window, né? Ocorre que, só para que você entenda, se você for acessar a sala VIP do programa Lounge Key ou do Priority Pass, você vai pagar $32, mais ou menos, por acesso, por pessoa. O Banco Inter te dá ilimitado. Então você imagina um cara que viaja muito a voos nacionais e internacionais, não admite pagar anuidade e tá sempre viajando para lá e para cá. Imagina ele com um cartão como esse, que dá acesso para ele a todas as salas VIPs do programa Lounge Key. É um espetáculo. E na sala VIP da Mastercard Black, só para que você entenda, esse cartão, na sala VIP da Mastercard Black, a Mastercard Black 1 e Mastercard Black 2 Express, quem tem o cartão Black, titular e o titular e os adicionais, não pagam para entrar. É de graça. Só que se você levar um convidado, você pode levar no máximo 3, que a sala Mastercard Black permite. Você vai pagar R$130 por acesso, tá? Então, os bancos que permitem dar cartões adicionais, você não paga nada para entrar na Mastercard Black. Deu para entender? Então, por isso que é interessante ter cartões adicionais. Os adicionais te dão acesso grátis para os seus convidados, né? Então, imagina, você está com sua esposa, com seu filho e cada um tem um cartão adicional do Banco Inter. Não paga anuidade. Por que eu não daria, né? Qual seria a lógica de eu não dar um cartão para minha esposa, para o meu filho, né? São 4 adicionais grátis. E o titular. 5 pessoas entram grátis com o Banco Inter. Então, o custo-benefício desse cartão é muito bom, tá? É muito bom. Não é o melhor do Brasil, tá? Não é o melhor do Brasil. Mas o custo-benefício desse cartão, ele enfrenta todos os outros bancos. Só para você ter noção, esse cartão ele é melhor que o da XP, melhor que o BTG, melhor que o do Nubank, melhor que o da Modal Mais, melhor que o do Original, melhor que o do C6 Bank, melhor que o do Bradesco Visa Infinity, melhor que o Bradesco Mastercard Black, melhor que o do Santander Unique, melhor que do Santander Smiles, melhor que o do BRB Mastercard Black, o Visa Infinity do BRB, melhor que do Banrisul, todos, né? E por aí vai, ou seja, ele vai ganhando de vários bancos esse cartão, né? Então ele traz para a competição e é acirrada, porque ele ganha de vários cartões do Bradesco, ele ganha de vários cartões do original, do Santander. Ele ganha de todos do original. Ele ganha de todos do C6 Bank. De todos do Nubank, né? De todos do Next. De todos do Banrisul. Só para vocês terem ideia. Então o cartão, ele tá aí enfrentando grandes bancos por dar acesso ilimitado à sala VIP, que é cobrado pelos outros bancos,
geralmente $32, né? Ou um ou dois, quatro acessos no máximo. O C6 Bank, por exemplo, ele te dá quatro acessos no lounge aqui, né? Ele te dá acesso ilimitado, né? Então, e você não precisa investir para ter esse cartão. Só fazer o upgrade, igual eu falei para vocês, vocês têm o cartão do Banco Inter. E eu poderia falar para você o seguinte, que ele é o melhor, porque eu tenho ele. Mas não é. Porque existem outros cartões melhores que ele, né? E eu tenho cartões melhores que o Banco do Banco Inter. Mas para quem está começando aí, não tem condição de ter um cartão que te dá um cashback de graça ou te dá acesso ilimitado à sala VIP, só tem o Banco Inter. Me aponta um cartão que é de banco digital que é ilimitado. Não existe. Não existe. O mais próximo dele é o C6 Bank, que daria 4 acessos no lounge aqui por cartão e 6 adicionais grátis, né? O do Banco Inter já é ilimitado.